Olá, apaixonado por pet, vamos comigo no nosso estilo de vida bela? Hoje vem falar dos olhos. A gente vai falar sobre uma doença chamada distríase ou cílios ectópicos. O que, que são isso, doutor? Eu costumo falar o seguinte, para a gente fazer nosso primeiro passo, que é a verificação da doença, você tem que olhar com os olhos de quem quer ver para vestindo seu bebê. Porque não é normal, cachorro, se teu cachorrinho está piscando demais, pisca o tempo todo, ou fica lacrimejando muito, ou tenta coçar a bichinha, pode ser um sinal aí de um problema na vista. Então, tem um problema que é muito comum, que é muito difícil para o tutor ver, mas se você tiver olhos de quem quer ver, você vai conseguir perceber. Que é o cílio ectópico, ou distríase, que a gente chama, né? Que é o cílio no lugar errado. O cílio do bebê acaba nascendo ali para dentro dos olhinhos. Eu vou mostrar aqui hoje um exame que eu fiz com microscópio cirúrgico, que a gente tem uma lente de aumento. Eu vou mostrar exatamente esse cílio para você. Mas você em casa, para verificação de doença, é o seguinte, ó. Primeiro passo é, teu cachorro não pode ficar piscando o tempo todo. Tá piscando o tempo todo? Tá chamando atenção? Isso já é bem ruim. Tá lacrimejando demais? Outro sinal, tá? O ruim é que, às vezes, ele demonstra esses sinais, só que o tutor não consegue perceber, só vai perceber quando tem uma úlcera, que é a pior coisa que a gente possa ter numa vista. Às vezes, quando está ulcerado, que é uma ferida na córnea, que é uma lesão já no olho, aí sim que o tutor vê, porque o olho fica fechado, demonstra muita dor, e aí vai para o oftalmologista ou vai para o clínico envia para o oftalmologista e às vezes é um caso cirúrgico. Então, vamos ficar ligado com olhos de quem quer ver com nossos olhinhos, nossos bebês? Então, hoje eu estou falando da distríase ou cílio ectópico, que são dois problemas difíceis a gente perceber, mas a gente tem que ter sensibilidade e é importante a gente, como um tutor bem orientado, saber que isso existe. Então, o que eu vou falar para você é, olhe com os olhos de quem quer ver para os olhinhos do seu bebê. Eu vou colocar um pouquinho aqui o que, que é isso, trazendo, olhando no microscópio para você perceber. Passei um período no hospital humano, né, junto com os oftalmologistas humanos, e eu escutava quase todo dia o seguinte: doutor, parece que tem areia nos meus olhos e não consigo lavar. Imagina nossos cães que não falam, passam a vida, às vezes inteira, com areia nos olhos, sem conseguir lavar. Então, é importante que você, como pai, possa observar isso. Então, a dica é o seguinte: verificação de doença, olhe com os olhos de quem quer ver. Porque às vezes a gente olha o olhinho dos nossos bebês e não vê nada. Mas quando você começa a olhar com os olhos de quem quer ver, você vai ver que ele está lacrimejando demais, você vai ver que ele está piscando demais, você vai ver que os olhos dele estão muito vermelhos. E isso tudo são sinais para que você possa levar ele para um médico veterinário. Lembra, eu passei um período no hospital humano, né, estudando junto lá com os oftalmologistas humanos, e eu escutava quase diariamente: doutor, parece que caiu areia nos meus olhos e eu não consegui lavar. Nossos filhos de quatro patas não conseguem falar isso pra gente, mas eles conseguem ficar tentando demonstrar, piscando, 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 lacrimejando, tentando coçar a vista. Isso tudo é sinal de alguma alteração na vista. Não vamos esperar gerar uma úlcera pra gente tratar. Claro, nós somos pais bem orientados, então verificação de doenças, passo 1. Olhar com os olhos de quem quer ver para a vista do nosso bebê. E se você viu alguma dessas alterações nos olhos do teu bebezinho, gente, procure logo um oftalmologista veterinário ou mesmo um médico veterinário para poder te orientar. E deixa aqui com a gente, né? Comenta aqui como é que está a vistinha do seu bebê, como é que foi essa primeira avaliação dos olhos de quem quer ver os olhinhos do seu bebê. Você viu alguma alteração? Se viu alguma alteração, coloca aqui para que a gente possa estar se comunicando. Eu quero te ajudar. Um abraço para você, né? Não esqueça de curtir esse vídeo, né? Comentar do jeito que eu estou falando e compartilhar para que mais gente possa olhar com os olhos de quem quer ver, com os olhinhos do seu bebê e fazer essa verificação de doença. Meu nome é Dr. Bruno Spitelli, apaixonado por pet.